Presidente, senhores vereadores, imprensa. Então tá, faz a emenda com a Cis. Eu fico pensando. É impressionante. O cara vai lá para a prefeitura e me diga que precisa de verba suplementar simplesmente. Será que ele não fez o cálculo antes, gente? Cadê o orçamento? Não passou por essa casa, não desceu, não foi aprovado para o ano todo? Não foi, né? Agora precisa de verba suplementar. Tudo bem, a gente até aprova. Mas se o vereador não tiver direito nem de fazer uma emenda, o que nós estamos fazendo aqui? Não pode fazer emenda. Pior que isso, gente. Pior que isso. Quando eu fiz aquele projeto, e todos os vereadores aqui que fizeram o projeto, são todos vetados. E eu tenho emenda sim nesse projeto 065 e não vou tirar. Não vou tirar porque desce para lá com uma promessa e sobe aqui e não adianta. Novamente nós vamos castigar. Então o que nós queremos aqui, gente? Se é para o prefeito tomar as atitudes, fazer do jeito que ele quer e como quer, e não nos dar nem satisfação de como vai gastar, o projeto que eu fiz para que o funcionalismo tivesse uma migalha, tivesse um dia só de descanso, que na época do Tabeiro Rocha já existia esse projeto, foi vetado. Por que que os colegas aqui, que tanto protegem o funcionalismo, não votam a favor e não derrubam o veto? Simplesmente aquele funcionário que trabalha todos os dias, que é fiel, que é companheiro, que defende o prefeito o tempo todo, por que ele não vai ter direito nenhum? Então, realmente, só vem a nós, nosso reino, nada, não dá. Então, que fique o prefeito trabalhando sozinho. Ok, a gente concede, mas eu estou aqui há 2 anos só concedendo. Eu não vi nada ainda. Se esse orçamento não tem valor nenhum, precisa verba suplementar o tempo todo, que pelo menos ele nos diga onde vai. Pelo menos isso. Então, é a dignidade, eu acho, dessa casa, e não, vereador Serginho, falta de legislatura por um vereador fazer uma emenda. Eu acho que é a única coisa que nós podemos fazer aqui no fim dessa casa. É emenda para descer e ele vetar. Mas pelo menos a gente está tentando fazer o nosso trabalho. Pelo menos tentando. Porque realmente é difícil. Quando se tem a maioria absoluta e quando não tem, eu não sei como que até a oposição vai junto. E depois ainda vem aqui me ter cara de pau e não sei o quê. Pelo amor de Deus, não adianta fazer 2 discursos. Ou está do lado do povo, ou está do lado do prefeito. Quando a gente se elege, gente, ou a gente se elege para defender o povo ou para fazer os gostos da minoria. Para dizer para eles assim, olha, tudo bem, me convença do seguinte, ó, retira minhas emendas e fica tudo bem. Não fica tudo bem não, gente. Não fica porque enganaram uma vez, enganaram duas e vai enganar a terceira. Todas as vezes que passou, no fim do ano, tem um orçamento de 2010, vereadora, tira tuas emendas que a coisa vai andar porque nós temos gestão no município. Não, vereadora, não engessa município, gente. Quem engessa é a falta de contabilidade lá embaixo. Eu acho que aqui tem 300 candidatos a prefeito. Cada um deles deve saber como é, pelo menos, o básico de administração. Porque se não souber fazer os cálculos do beabá do município, então eu não entendo mais nada. Então, realmente, Viamão está precisando de uma renovação política. E urgente. Se não tiver essa renovação, gente, vai continuar nisso. Quem sofre, e não é por causa de sigla partidária, gente. Diga-se de passagem, para mim não tem problema PT, PMDB, PSOL, PP, enfim. Eu não defendo sigla partidária, eu defendo pessoa. Eu defendo a competência daquele que defende o povo. Eu sempre brinquei com o meu pessoal que quando me elegeram, quando eu tive 2.400 votos, disseram que eu precisava trabalhar e eu acreditei. Então é isso que eu estou fazendo. E eu trabalho em prol do povo. Agora, em 2 anos, gente, a única coisa que entrou, eu só vou citar a Vila Elza agora. Na Vila Elza foi uma patrola devido ao Ministério Público que a gente colocou e ganhou. Mas nada. Aqui ninguém está pedindo nada individual. A gente está pedindo, gente, coisa para o povo.
melhoria para a cidade. E aí vão me dizer que 32 milhões vai resolver o problema? Se o orçamento do ano todo não resolveu, se não foi feita a matemática que deveria ser feita, acho que, infelizmente, o nosso executivo precisa, com certeza, tá, arrumar um contador melhor, um contabilista melhor, né, que faça a contabilidade e que realmente preveja, pelo menos, aqui eu me lembro de um vereador que dizia assim, poxa, mas não tem remédio no posto de saúde e agora nós temos gestão, é culpa do vereador, as costas agora é larga do vereador, que não tem remédio, não tem mais.